A Divina Quimera, de Eduardo Guimarães. Obra digitalizada por Marco Antônio Rodrigues. Colaboração voluntária. Amor mi maste mi fa parlare. Dante. Quelque chose de ardente e de triste. Quelque chose de un peu vague. Baudelaire. Prelúdio. Psiche, mais sou. Edgar Poe. Das rosas do jardim a virginal tristeza. Porque, por esta noite azul de outono frio, vem embalar-te a doce e mística pureza, que reflete, a um fulgor de estrelas erradio, das rosas do jardim a virginal tristeza. Um desejo augural, sob o candor do linho, que do teu corpo aviva a palidez, palpita. Perfumaram-te a carne e os lírios do caminho. Vela-a, agora, através do meu amor, perdida. Um desejo augural, sob o candor do linho. Tal num sonho de amor que se dilui sereno. Esqueceste a carícia rósea do sorriso. E a tua boca sente o acre sabor terreno de uma desilusão no destino indeciso. Tal num sonho de amor que se dilui sereno. Vista-te o sono de dolência o odor das rosas, que espreitam do jardim, maravilhadamente. Do teu secreto sonho as horas misteriosas. Olvidaste, afinal, o teu delírio ardente. Vista-te o sono de dolência o odor das rosas. Desime-se a tua alma adormeceu sorrindo. Ou se, cheia de amor, insone, se recorda das rosas por abrir de um sonho antigo e lindo. Destas rosas febres, da sombra eterna aborda. Desime-se a tua alma adormeceu sorrindo. Serás como uma vaga aparição de outrora. Como a Madonna singular de um primitivo. Possa o teu sono ser a noite sem aurora. Por um mês de Maria, ao meu desejo esquivo. Serás como uma vaga aparição de outrora. Que doce o teu pallor. Que estranha a tua face. Nimba-te a fronte um halo, um resplendor, brilhando. Porque entre árvores o olhar a elva do sol que nasce. Vais unir, sob a luz, as tuas mãos, orando. Que doce o teu pallor. Que estranha a tua face. Não despertes, porém, ainda que surja o dia. Dorme perpetuamente o sono teu sem termo. Ó forma de vitral, musa e melancolia. Que és a quimera de um espírito enfermo. Não despertes, porém, ainda que surja o dia. Das vozes deste amor a musical tristeza. Porque, por esta noite azul de outono frio, vem embalar, da sombra, a tua morbideza. Que ouve e sofre, a um clarão de estrelas erradio. Das vozes deste amor a musical tristeza. Parte aí. Se a vida é bela, ardente e forte. Febre e delírio, ânsia e paixão. Porque, sem causa, adoro a morte. É, um grito de lábio, espero em vão. Um grito ao lábio soluçante. Da alma que, em vão, por ti sofreu. Da alma que sofre e, palpitante, sonha, ajoelhada, ao lado teu. Que, ainda hoje, sofre a luz perdida de um Éden lúgubre de dor. Onde, entre as mãos do anjo da vida, como uma espada, fulge o amor. E de onde sou, talvez, o expulso, que do seu exílio mortal levanta as mãos, hirto e convulso, para a tua alma virginal, para a tua alma onde sentiste que o amor, sorrindo, enfim, desceu. E que o meu sonho doce e triste
foi o esplendor que Deus te deu. Doçura de estar só quando a alma torce as mãos. Ó, doçura que tu, silêncio, unicamente, sabes dar a quem sonha e sofre em ser o ausente. Ao lento perpassar destes instantes vãos. Doçura de estar só quando alguém pensa em nós. De amor e de evocar, pelo esplendor secreto e pálido de uma hora em que ao seu lábio inquieto floresce, como um lírio estranho, a sua voz. Doçura de estar só quando finda o festim. E a saudade, acordando as vozes que calarão. E os candelabros que, olvidados, se apagarão. E os lustres de cristal. E as teclas de marfim. Doçura de estar só, calado e sem ninguém. Dolência de um murmúrio em flor que a sombra exala. Sob o fulgor da noite aureolada de opala. Que uma urna de astros de ouro ao seio azul sustém. Doçura de estar só. Silêncio e solidão. Ó fantasma que vê-nos do sonho e do abandono. Dá-me que eu durma ao pé de ti do mesmo sono. Fecha entre as tuas mãos as minhas mãos de irmão. Às vezes, quando vou por altas horas, quando fujo através da noite, a este amor que reveste de um tênue véu de névoa a face do meu sonho. De lábios infantis que, uma e outra vez, murmuram uma queixa, como a de alguém que se maltrata. Um murmúrio, afinal, que só tu poderias compreender. Fico a olhar os jardins solitários que ornam a calma azul por onde vou passando. E às vezes, paro e sonho à frente de um cipreste. Outras, invejo o ardor de um canteiro tristonho. De alvos lírios claustrais que aromam e fulguram como fantásticos turíbulos de prata. Outras, quando anda a lua entre as ruas sombrias. E as flores tomam o ar de votos funerários. Cada aléia é como um regato cintilando. Onde uma Ofélia, de elva e imponderável veste, loira e fria, tombou, morta de amor e sonho. Junto às grades hostis que os jardins enclausuram. E que, ao fulgor da luz, são de ouro, bronze ou prata. Descanso, muita vez, as mãos longas e frias. E enquanto a lua evoca estáticos cenários de paisagens do polo e torna em verde brando todo o azul que lhe nimba a tristeza celeste. Das grades através, como através de um sonho de prisioneiro, a cujo olhar se transfiguram as visões do exterior, tenho a visão exata da noite que convida as grandes nostalgias. Eu sou o doce irmão dos jardins solitários, que lhes conhece a dor, que os vê da sombra, olhando pelo ermo e triste e verde olhar de algum cipreste. Uns são feitos de tudo, enfim, que há no meu sonho. E é por isso, talvez, que ora ardem e fulguram. Ora são tristes como esses vitrais de prata, onde Cristo ergue a Deus as mãos longas e frias. Eu sou o doce irmão dos jardins solitários. Desses jardins que exalto, amo e celebro, quando por horas mortas vou, do amor que me reveste de amargura, fugindo, ao longo do meu sonho. Ao longo do meu sonho, os jardins se enclausuram de lágrimas. Sobre essas grades de prata, quando virás pousar as mãos longas e frias, quando abrirás, sorrindo, os jardins solitários, tu que has de amar-me um dia e que eu espero. Quando? De onde vieste, afinal? De que imortal paisagem fugiu, um dia,
a forma em flor da tua imagem. Fragilima, de um doce encanto doloroso. De um divino palor ardente e luminoso. Como feita a feição de alguma estampa antiga. De um missal de outro tempo, onde a insone fadiga. De algum monge sofreu. De onde Vênus. De algum sonho místico. Do fulgor magnífico e tristonho. De um Éden sideral de que ainda tens a ideia. Ou do mistério azul das noites da Idumeia. Quando, longe de ti, do teu encanto. Longe e exilado, sob a noite fria. Cismo que o olhar possa velar-te a mágoa. Ou que possas, de súbito enfermando, sofrer ou reviver alguma pena. Longe de mim, do meu amor ausente. Nem imaginas que infantil tortura. Basta a pungir-me, que mortal saudade. Traz, sob o vago esplendor da noite. Para junto de mim a tua imagem. Pálida. É, grande e luminoso e doce. Lembro, primeiro, o teu olhar esquivo. Que tem da noite o singular mistério. E que procuro, ansioso, como o nauta. Perdido um astro, sobre o velho esquife. Inútil, sussurrando. Olhos do sonho. De um Aladino que trocou a sua maravilhosa lâmpada por essa luz que de estranho brilho os diviniza. E de beleza. E de beleza eterna. E as tuas mãos, após, como do fundo sombrio de um altar, iluminado pelo fulgor litúrgico da pompa católica, surgindo, sem um gesto. Lembro-as assim, magníficas, é certo. Mas pálidas. Ó doloroso Dante! Quero o marfim da tua vita nuova. Ou dos tercetos do teu paradiso. Feitos, como os missais da Idade Média. Com pedras raras sobre o pergaminho. Para encerrar a musical magia das suas mãos. Como a invejá-la, enquanto, pela severa solidão do claustro, morrem os lírios, sob a etérea calma do crepúsculo, queda-se amorosa e pensativa, da sua harpa de ouro e prata as cordas olvidando, Santa Cecília. Lembro, após, a tua boca maravilhosa, a tua boca sempre pura e feita da rosa de um sorriso divino. Pudesse eu, por sortilégio, ouvir-se entre os seus lábios, o meu nome. Floresci, a hora em que o sono, segredando, sob o mole acalanto do teu leito, fala de mim e do meu beijo inútil, e da minha saudade e do meu vago desejo ao coração que em vão espero, mas que sinto bater e dar o ritmo, junto de mim, a cada verso deste noturno em vão que, apenas o silêncio ouve, que a noite unicamente entende, que o amor somente sabe, e tu com ele. Pela noite azulada e fria há uma longa tristeza de espera. E os jardins sonham o seu primeiro sonho de primavera. Que estranho aroma anda esparso, unido a um canto de saltério. Como de uma soberba rosa feita de sonho e de mistério. Ouves? Há longos espasmos pelas alcovas da sombra. Pelas alcovas imensas e cheias de silêncio e de sombra. Dir-se-ia que ondulam mánias, ao longo de claustros cobertos de grandes lírios abertos, brancos e tristes, abertos. Demora ainda a lua, mas já por trás dos basques parece que há uma festa nupcial,
um véu branco que resplandece, como se a terra fora uma noiva pálida e nua, que recebesse o seu véu de noiva das mãos brancas da lua. Vaga por tudo como uma grande, langue saudade da primavera. Sou como alguém que sonha, sofre, recorda e espera. E sente a esta hora em que a noite é como a sombra de um grande adejo. Que a tua alma, soluçante, adormece entre os braços do meu desejo. Insones de alma. Em vão. É tudo insônia, tudo. Não foi o que passou uma insônia suprema. Um pesadelo em claro. E o que há de vir à extrema? Vigília de algum sonho alegre em que me iludo. E a febre ardendo, coração. E o lábio mudo. Que te importa, porém, o bronze que me algema? Farei do meu delírio o teu mais belo estema. Da minha dor farei um leito de veludo. E dormirás. Dormir. Que vale o sono. Foi-te uma insônia sinistra e lúgubre o passado. Olha, a sombra consola a mágoa do que existe. É, ao fundo do teu mal que a noite fez mais triste. Hora estranha de angústia e de amor olvidado. Ouve a recordação, como uma meia-noite. Sobre a tristeza do passado. Que estranha sombra vai descer. Lírio entre os lábios do prazer. Murcha o desejo abandonado. Sofro, sem gestos, a teu lado. Olho-te, e vejo-te sofrer. Sobre a tristeza do passado. Que estranha sombra vai descer. Fosse do ouvido o cortinado. Que nem o amor pudesse erguer. Ó, para sempre adormecer. De um grande sono fatigado. Sobre a tristeza do passado. Vai pela paisagem, languidamente. Como um desconsolo de outono frio. Ou como um sinistro, longo arrepio. Que vem do horizonte de um céu dormente. Que farás a esta hora? Do caminheiro. Mal a sombra surge. Que paz absorta. Vive em torno, apenas, verde, um salgueiro. Refletido ao fundo de uma água morta. Sobre um leito de ouro, fosco e sombrio. Morre o sol, sangrento. Noite dolente. Vai pela paisagem, languidamente. Como um desconsolo de outono frio. Como um ritmo lento de um derradeiro. Solitário acorde que o ar entrecorta. Como o choro verde desse salgueiro. Refletido ao fundo dessa água morta. Dói-me a recordação de ti, como de um sonho. Sob a ardente mudez do meu olhar tristonho. Passaste há pouco ao pé de mim, indiferente. Seguiu-te o meu amor, ao longe, ocultamente. Ó, a incrível tristeza, a tortura sem causa. Por uma dúvida indizível, incerteza. Inexprimível como, a noite, a morbideza. Que torna a minha voz como um longo lamento. Doloroso. Tortura e sombra. Grave e lento. Como sobre o teclado abafado e soturno. De um órgão, sobre um piano agoniza um noturno. Há depois um silêncio. Um vago acorde. E agora? Uma voz, que lhe diz a mágoa que a dolora. Sobre através da noite e conta à noite o encanto. De amor e de sofrer, que une a beleza ao pranto. Noites de amor e de saudade. Solitário. Sonho. Não fora a sombra um órgão funerário. Que as tuas mãos, onde soluça a alma de um lírio, fazem sofrer também, ao lúcido delírio.
Desta noite de agosto invernal e tristonho. Dói-me a recordação de ti como de um sonho. Vozes, mas de outro amor, de outro sonho radioso. De outro tempo que foi um futuro esperado. Um porvir que passou, o desejo amoroso. De um futuro que hoje é, como tudo, um passado. Vozes, mas de outra idade em que se canta e ajoelha. De quando, em torno a nós, tudo tem só 15 anos. Vozes de idílio triste e de melancolia. Sem acordes febres de uma música vermelha. Vozes, como o cair da noite azul e fria. Que ao seio adormeceu o mal dos desenganos. Um requiem de saudade à agonia da vícia. Vozes, mas de outro amor, de outro sonho fanado. Vozes, como a canção de outono do passado. Que diz, sobre a minha alma, o teu lábio adorado. Vozes de uma luxúria estranha e dolorida. Que ainda falam do amor, do sonho e do passado. Vozes que lembram o esplendor das horas mortas. Vozes que falam de uma dor hoje esquecida. Vozes que falam como tombam folhas mortas. Nada quero lembrar. Que, a tua espádua, o ouvido, seja um manto de sombra. É sombra o que passou. Dir-se-ia que entre nós há um anjo adormecido. Não evoquemos hoje o engano que acabou. Porque há de, enfim, o luto inútil do lamento. Marejar, ainda agora, o olhar que não sorriu. Se era uma sombra a voz que se desfez ao vento. Se era apenas um riso o lábio que se abriu. Não lembrarei, portanto, o meu ardor tristonho. Nem as noites de insônia em que a ilusão morreu. Nem o meu sonho em flor que foi, sob o teu sonho. Como a flor que murchou e que ninguém colheu. Ouvida de tortura, hora esquecida, encanto. Passado. Não verás, jamais, a flor do pranto. Nascer da terra morta onde a ilusão murchou. Terás um dia à boca um amargor tristonho. Oratória de amor pela paixão de um sonho. Que anunciou um sorriso e outro crucificou. Quem sabe? Um dia, a insônia eterna do passado fará velar a dor do teu ouvido ao lado da agonia febril do meu beijo nupcial. Tu serás para mim uma alma sempre acessa. Fui talvez, ao teu lábio, apenas a tristeza de um verso obscuro, lido a uma hora passional. Hás de lembrar-me um dia, altiva e triste, a sombra de uma saudade, sobre a dolorosa alfombra. Que de estranho silêncio aroma o teu jardim. Desce a noite. Imagino o teu longo abandono. Desce a noite e, com ela, um desejo de sono. Tu saberás então por que te amei assim. Ah, não dirás, por certo, que não te amei, que não sofri. Foi-me a tua alma assim como um salão deserto, onde uma noite, me perdi. Sobre o escuro tapete uma rosa morria, que deixara cair, sem pena a tua mão. Das cortinas, purpúrea, a sombra estremecia. Havia em cada espelho uma recordação. E era o meu coração ardente e dolorido. Sob a dor infantil que o emudecera já. Um velho piano adormecido. Que ninguém mais acordará. Sofrer. Sofrer, e após. Sofre-se como se ama. Como se ama, talvez, mas de um amor silente. Feito da solidão de um sonho vago e ardente. Como se ama um passado obscuro. Como se ama uma velha gavota.
Um verso. Como se ama. Uma recordação, o perfume aspirado de um lenço que agitou o adeus do gesto amado. Como se ama o torpor de uma noite de estio. Lembra-te. Será o olhar, um aroma, o passado. Aspira, ó. Sofrerás, mas como se, ainda amando. Outra vez e, outra vez, sobre o seu lábio frio. Chorando o mesmo verso inesquecido e triste. Que outro lábio guardou, mas sofrendo e sonhando. Revivesse o exaspero, a tortura suprema. Do que foi, dessa imensa e indizível tristeza. De tudo que passou, de tudo que resume. Uma hora musical de sonho e de beleza. De tudo que existiu e que, ainda agora, existe. Por toda a essência antiga e vaga deste poema. Que é também como um lenço, um adeus e um perfume. Um dia, alguém, uma ilusão que eu mal sofria. Levou-me para o longe, abriu-me o vago, o mar. Era por um dezembro azul de nostalgia. Um dezembro de névoa e sinos a dobrar. Lembra ao meu sonho, agora. A essa hora de agonia. Que dizia ao destino a voz da minha dor. Tudo ao redor de mim, era um adeus, partia. Só não partia da minha alma o meu amor. Só não partia da minha alma o que a pungia. Vinha a noite. E o passado era um lenço a acenar. Um lenço branco que, longínquo, estremecia. Um lenço ao longe que ainda via o meu olhar. Sentia bem que a minha dor não esquecia. Que a distância, afinal, era um vago pallor. É, a hora em que a noite azul sobre as águas descia. Ah, quanta vez ouviu falar-te o meu amor. Quanta vez escutei a voz que te dizia. O desespero vão que não pôde olvidar. Soube ó a noite que vinha, a bruma, a linha fria. Do horizonte que a luz da aurora ia beijar. Soube ó a vida, a saudade, a morte que sorria. Não o soube, somente, o teu desejo em flor. Ou sabias, talvez, que eu voltaria um dia. E que, comigo voltaria o meu amor. Voltei. Vi-te de novo. E o encanto, a que não tento. Fugir agora, aviva o que findará aqui. Dói-me, outra vez, o mesmo estranho sofrimento. Da hora em que te deixei, do instante em que parti. Quis esquecer-te. Olhando o mar, ouvindo o vento. Sonhei. Vivi com ânsia. Em vão. Não te esqueci. E é com tédio que lembro o túrgido lamento. Das ondas que sulquei e das canções que ouvi. De que valeu, então? Sob o amplo firmamento. Fora melhor vagar sem rumo, ao ritmo lento. Da água que, à noite, gemi e, à luz do sol, sorri. E olvidar para sempre o antigo desalento. E este anseio de enfermo. E este letal tormento. E o desejo da morte. E a saudade de ti. Parte 2. Dante. Pelo divino horror de um desespero eterno. E pelo ardor febril a que a alma nos conduz. Florindo para o azul, e rompendo do inferno. Dante evoca um abismo onde há lírios de luz. Cada verso revela um fundo imenso de erma. Tristeza em que uma voz alucinada clama. E ora, inútil, recorda a asa de uma águia enferma. Ora a ascensão brutal de uma língua de chama. Dá-me, agora, o terror de uma visão que assombra. Torvo, o golino sofre a sua fome atroz.
tem Virgílio a expressão sagrada de uma sombra. Uiva um blasfemo. E a selva é lúgubre e feroz. Lembra, após, o esplendor pesadelar de um sonho magnífico e sangrento, em que anjos maus esvoaçam. Quando por mim, a flor do turbilhão tristonho, enlaçados e nus, Paolo e Francesca passam. Dante. Quero, ó, porém, mais doloroso e terno, mais humano, a compor, torturado e feliz, sob a angústia mortal do seu secreto inferno. Uma canção de amor em louvor de Beatriz. Chopin, Prelúdio número 4. Do fundo do salão vem-me o seu pranto sobre-humano, como do fundo irreal de um desespero hoje olvidado. Dir-se-ia que estes sons têm um tom de ouro avioletado. Há um anjo a desfolhar lírios de sombra sobre o piano. Doce prelúdio. Que ermo e doloroso desengano. Fala, através do seu vago perfume de passado. Sobre Chopin a noite abre o amplo manto constelado. Um delírio de amor anda por tudo, insone, insano. Em cada nota solta há como um lânguido lamento. Oh, a doçura de sentir que o teu olhar, perdido, sonha, recorda e sofre, ao doce ritmo vago e lento. E o silêncio. E a paixão que abre em adeus as mãos absortas. E o passado que volta e traz consigo, inesquecido, um aroma secreto e vago e doce, a flores mortas. Túmulo de Baudelaire. Um anjo, que possui uma espada de chama. Hirto e pálido, a fronte um halo virginal. Guarda o túmulo, junto ao mármore imortal. Aqui o poeta desceu, cego de luz e lama. Outro, que as mãos desfralda o ardor de uma auriflama. Olha, cismando, o azul profundo como o mal. E Lúcifer, enfim, magnífico e fatal. Tem a boca a revolta em que a blasfêmia clama. Entre a aridez da terra e a solidão noturna. Fundo abismo, do espaço ao lúgubre esplendor. Findem-se do desejo as largas fosses de urna. E as Danaides, de aspecto envelhecido e eterno, tentam encher em vão esse tonel de horror. Ora, lá dentro, o céu. Uiva, lá dentro, o inferno. Astéfano Mallarmé. De que lábio fatal, de anjo ou demônio, vinha essa harmonia estranha, esplêndida e secreta? Que a tua voz ardente e solitária, poeta, como um mistério obscuro e rútilo, continha. Era, acaso, a visão celeste, linha a linha, renascendo, através da tua insônia inquieta. Ou, dos tempos ferindo a inércia hostil, a seta infernal que num arco, a tua mão sustinha. Mas, do inferno ou do céu, que importa? É bela, e é tudo. É bela a voz ignota, a boca fugitiva. Que, alto, sinistro e eterno, o azul apavorou. E é bela a mão febril que, a um gesto lento e mudo, do sonho ainda por vir a rosa rediviva, tal a de um semeador magnífico semeou. De profundis clamavi. Deste profundo horror, de esplêndida memória. Ouve, Senhor, o brado unânime e maldito, que aos céus, vibrando, sobe. Ouve o sinistro grito, que é toda a angústia humana e toda a humana glória. Ouve o que diz a boca exangue e merencória, de amor gemendo. E o lábio ardente do preceito, que em vão interrogou a sombra do infinito. E o que sorveu, calado, a lágrima ilusória. Ouve,
Deus de Sinai que tens o raio ao seio. Nós clamamos a ti pelos perdões saprimos. Pela suprema paz ao nosso eterno anseio. E queremos saber por que nos torturamos. E clamamos a ti do Éden em que sofremos. E clamamos a ti do inferno em que gozamos. Sobre o cântico dele criar. Louvado seja o sol. Louvado seja o vento. Louvada a sombra. E o fogo. E a luz que dele emana. Louvada. E a gleba escura. E o pasto da savana. E a água pura que extingue a febre do sedento. Louvado o ar onde foge o voo largo e lento. Da ave que passa. E a dor que abate a fronte humana. E a noite que adormece a terra e ao céu irmana. Louvado o ouro da ceifa e o azul do firmamento. Louvada seja a mão que jura, e a que semeia. E a árvore humilde. E o mar esplêndido e profundo. E a alma que fez cantar esse Francisco de Assis. Louvado o que constrói, sem medo, sobre a areia. Louvado seja o amor que os seres move e o mundo. Louvada sejas tu que amas e que sorris. Nax. Tu, musa, tu, Madonna imortal do universo. Que ora exaltas o gênio, ora inspiras o mal. Noite, que és mãe da insônia e da angústia e do verso. E que és filha, talvez, do meu sonho imortal. Sob o estelar fulgor dos teus olhos disperso. Porque tornas mais triste a solidão nupcial. Fuja em vão, pelo azul, a asa de um leve scherzo. Ou ressoe, sinistro, um órgão funeral. Ah, não dirás jamais, a alma de sol sonora. De que amargura eterna e misteriosa vem. Esse cruel ardor que há de acalmar a aurora. E de que tálamo divino, pouco a pouco. Desceste para o amor de tanto amante louco. Tu, que és Lady Macbeth e és Ofélia também. De unibe al te effrayante, presque spectrale. Teofili Gutiei. Tudo que faz da carne um mistério inquietante. Languescências, brancor de túmulos ao luar. Marfins de rosa murcha, inerte e singular. Tudo o seu corpo tem, de abandonada amante. Nimba-lhe a fronte o horror. Quando emudece, o olhar. Mostra a antiga tortura eterna e alucinante. Porque os seus olhos são 2 tercetos de Dante. Que Gustavo Doré deixou por ilustrar. Do gesto vão, jamais, de arremesso ou de assomo. Fez o esforço brutal que dá glória ao perigo. Atrai assim, contudo, a alma do sonhador. Magnífica, fatal e funerária como ir nua, ao entrar de um cenotafio antigo. Uma estátua da morte, um mármore de dor. Mysterium. Nua, mas da espetral nudez de uma sibila. Como um silêncio o olhar, o gesto vago, o passo lento, sob o esplendor que a tua fronte oscila. Vênus de que estranho céu, de que longínquo espaço. Interrogou-te em vão o lábio frio e laço. Quem és? De onde vênus tu? Que Deus cruel te exila. Nós queremos ouvir a tua voz tranquila. Fez menos pesado este mortal cansaço. És como a aparição de algum festim risonho. Ou como a noite azul que, em suas mãos de treva, traz a rosa sinistra e pálida do sonho. Nada dirás, porém, a dor que nos eleva. Serás, talvez, o amor e o mal que em si resume. Fale, Salomé, Desdemona, o Lalume. Parte 3. Dentro da noite, misteriosamente.
que estranha voz pelos jardins perpassa. Como um murmúrio, um segredo dolente. E ao coração da noite se entrelaça. Que estranha voz pelos jardins perpassa. Como a sombra de alguém que, além, fugisse. E ao coração da noite se entrelaça. A recordar o adeus que eu te não disse. Como a sombra de alguém que, além fugisse. Ouço essa estranha voz que me adolora. A recordar o adeus que eu te não disse. Sob o esplendor da derradeira aurora. Ouço essa estranha voz que me adolora. Como se, ainda outra vez, pálido e mudo. Sob o esplendor da derradeira aurora. Mas sem nada lembrar, lembra-se tudo. Como se, ainda outra vez, pálido e mudo. Nostálgico, o teu nome segredando. Mas sem nada lembrar, lembra-se tudo. Pela noite sonâmbulo, sonhando. Nostálgico, o teu nome segredando. Ouve ó de novo o meu amor inquieto. Pela noite sonâmbulo, sonhando. Sinto o travor da lágrima secreto. Ouve ó de novo o meu amor inquieto. Como o verso de um canto inesquecido. Sinto o travor da lágrima secreto. Volto, sofrendo, ao meu jardim perdido. Como o verso de um canto inesquecido. Porque tomaste a minha boca ansiosa. Volto, sofrendo, ao meu jardim perdido. Ó, sensitiva angústia dolorosa. Porque tomaste a minha boca ansiosa. Sombra de outrora que o passado acorda. Ó, sensitiva angústia dolorosa. Por todo o mal que esta paixão recorda. Sombra de outrora que o passado acorda. E ao coração da noite se entrelaça. Por todo o mal que esta paixão recorda. Que estranha voz pelos jardins perpassa. E ao coração da noite se entrelaça. Como um murmúrio, um segredar dolente. Que estranha voz pelos jardins perpassa. Dentro da noite, misteriosamente. Um piano. Faz sofrer a noite lenta. Que estranha melodia. De doloroso desengano. Vem pungir a minha alma sonolenta. Pelo doce amargor nostálgico desta hora. Dorme ao fim de Quirua a tua casa triste. Onde a sombra que desce, agora, existe. Como um ouvido, sob o azul da noite fria. Será Chopin ou serás tu quem chora? Hoje, noite de outubro, a hora em que a lua desce. Para o lado de céu que, além, empalidece. Fala-me a evocação e sinto-me contigo. Outubro, o mês de Pou, como um perfume antigo. Faz voltar à memória a sombra do passado. Traz ao meu sonho insone, ao meu olhar cansado. Uma recordação secreta e pungitiva. Inclina sobre um livro a fronte pensativa. Quero esquecer contigo a noite e a sala toda. Vem tornar menos triste a mórbida inquietude. Que o coração tortura e tudo, em torno, assombra. Deixa que junto a mim repouse a tua sombra. Que a lâmpada esmaeça ao teu olhar silente. E febril, pelo ardor da sua luz dolente. E que, sobre esta mesa, entre os meus versos, desça todo o seu doce brilho, e fulja e resplandeça. Como o lunar clarão que o azul da noite encanta. Longe, uma voz dórida e solitária canta. Que alma de abandonada o seu mortal delírio. O seu grito de amor, em prece, como um lírio. Ergue a noite de outubro e a solidão do espaço. Imagino que Vênus, serena, passo a passo. Alta e pálida,
as mãos o sonho em flor suspenso. Como uma aparição de alegoria. Penso que virás a surgir da madrugada, ao lento morrer da noite, quando, inerte e sonolento, sentir que sobre mim, como de uma ave obscura, que sobre a morte voa e as tenebras procura, tombar, sombria e enorme, a asa espetral do sono. Olho a noite. Parou todo rumor absono. Silêncio. Longe, a voz, a doce voz chorando. Calou-se. Por quem pede este se preste, orando. Ao fundo do jardim. Não tardarás. Sorrindo. Ouvirei o teu passo, e quando, a porta abrindo, surgires, estarei tranquilo e taciturno. Lerás então, sobre o meu ombro, este noturno. Doce, a agonia noturnal velando. Sob o fulgor do teu olhar divino. Ouço, longínquo, um trêmulo violino. Uma antiga saudade soluçando. Sob o fulgor do teu olhar, em sonho. Que tu distante estás. Sempre distante. Longe do meu desejo alucinante. Do extremo ardor do meu olhar tristonho. E penso em ti que vejo dolorida. Que, vaga imagem, sombra vaga, abraço. Sonho. É, contigo, solitário, passo. Mais uma noite inútil para a vida. Salatude, abandono. Dir-se-ia a terra um claustro misterioso. Há uma névoa lilás que torna estranho o encanto dos veigos lá nos ermos. Leopardi e o seu desejo doloroso incitam ao sortílego quebranto do grande sono. Melancolia. Surdos sussurros de agonia. Outono. Por trás das grades os jardins, sonhando, são como enfermos que olham a tarde fugidia, queimando incensos de ouro, o ocaso em chamas arde. Mas, grave e calma, severa e triste, toda estrelada, a noite desce sobre o silêncio do que existe, sobre a saudade da tua alma, sobre o segredo do destino. Dentro da bruma fria, lento, longínquo, angeluzando, um sino move o lenço de sons do último adeus à tarde. Sentes. É quando fulgura a luz sem febre, empalidece como uma chama e se consome. Quando frases de Schumann correm pela sombra sonora, e tudo que ama, que recorda e chora, sobe, na asa das lágrimas, cantando para o silêncio azul do azul divino. Quando vem fechar o meu lábio e o beijo do teu nome, e os jardins morrem, delirando na solidão do parque abandonado. Chora, abraçado às árvores, o vento. Ouve-se da água o trêmulo lamento. Sobre as conchas de mármore gelado. Sobe, lúcida, a lua. Solitário. Foge esmorzando, sob o azul sereno. Como um grito de amor, o último treno. Do último e doloroso Stradivário. Ó, dá-me o teu desejo. Sob o vasto, noturno encanto, dá-me o teu desejo. Quero a tua alma que, entre os lírios, vejo. Como outro lírio, luminoso e casto. Porque te afastas sempre do meu passo. Sou o mudo exilado do teu seio. Não sentirás jamais o meu anseio. Levam-me o amor e a morte, pelo braço. Que estranha insônia acorda o mau pressago.
Vem despertar o antigo pesadelo. Pudesse a lua, ao menos compreendê-lo. Perdi-se, ao longe, o último acorde vago. Sobre as conchas de mármore, gelado. Não se ouve mais o trêmulo lamento. Queda-se a lua. Silencia o vento. Dorme, sombrio, o parque do passado. Quando os espelhos ficam sóis. Pelos salões que resplandecem. A hora em que os pianos adormecem. Tânutos de sons, que estranha voz. Que estranha voz maravilhosa. Vem acordar, findo o festim. Das velhas teclas de marfim. Sobre a brancura dolorosa. Uma ramanusa imemorial. Que outros amantes já disseram. Pelos beijos que se não deram. Murchos talvez. Que voz mortal. Como um silêncio, docemente. Interroga, sobre as psiques. Todas as rosas dos buquês. Feitos em vão. Que voz ardente. Redes o amor perdido, o amor. Que ama o esplendor das causas mortas. Quando andam sombras pelas portas. Mudas, a olhar. Sob o fulgor. Que tudo, em torno, transfigura. Ouço de súbito, febril. Um passo trêmulo e sutil. Que não caminha, antes murmura. Ouço o teu passo, aparição. Que, a um gesto vão do meu delírio. Vênus da ilusão e do martírio. E do meu próprio coração. E da saudade e da quimera. E do amor que não olvidou. Porque sofreu, porque sonhou. Porque, ainda agora, sonha e espera. E ouve, ainda agora, a tua voz. Pelos salões que resplandecem. A hora em que os pianos adormecem. Quando os espelhos ficam sóis. Parte 4. Sonata sentimental. Dos Specters ou Entievo que é li paisé. Verlaine. Ora, pelos salões, calaram-se os violinos. Sob a dolência em que se afastam os violinos. Fecham-se os lábios que se abriam para o sonho. Vaga por tudo um fluido etéreo, um tom tristonho. Da lua morta. Ei-lo sem luzes, finalmente. Os grandes lustres de cristal resplandecente. E sóis, pelos salões onde os sons recordarão. Schumann e o teu silêncio, estáticos ficaram. Os espelhos, ladeando a sala escura e enorme. Refletem a tristeza esparsa que não dorme. É, ao fundo dos salões, a alma das coisas mortas. Insone e fantasmal, anda cerrando portas. Como se fosse ainda viva em minha melodia. Do teu nome, deixei que a secreta agonia. De sombra amortalhasse o meu desejo mundo. E abri certa cortina imensa de veludo. Vermelho, que velava um salão olvidado. Onde dançavam ainda as sombras do passado. Ungidas de ouro, sob um halo que se efeienei. Ao ritmo langue de uma lânguida pavna. Dentre os pares que então dançavam, lentamente. Procurei, não em vão, a tua sombra ardente. De elvas mãos de rainha e olhos iluminados. Largos, profundos, infantis, martirizados. Pelo lilás silício estranho e doce e brando. Das grandes, místicas olheiras, cintilando. Adágio apaixonato. E quis falar-te. E do teu vulto, passo a passo. Como febril, aproximei-me, passo a passo. Quero saber da tua boca, peregrina. Se ainda o meu nome te perturba e te fascina.
Se ainda, através de todo o mal, de todo o encanto, fui a saudade que consola e seca o pranto. Se ainda, afinal, a vida, o horto fechado, a vida, pode ser para nós como um jardim de Armida, como um desejo de Belquis que o tédio invade, ou como o sonho de uma insone Scheherazade. Fala, e o passado, grave e mudo, triste e lindo, entrega as minhas mãos às tuas mãos, sorrindo. Porque ainda te amo agora e, ao fim de tudo, embora quero-te mais, talvez, do que te quis outrora. Quero-te, pelo mal do teu fugaz delírio, pela tua amargura e pelo teu martírio, pelo primeiro engano em que a ilusão perdeste, por tudo que sofri, por tudo que sofriste, pela esperança de uma inútil elegia, de uma recordação dolente e fugidia. E foi o meu amor o grande lírio triste, que embalsamou, da sombra, a mão com que o feriste. E amo-te ainda. É, ao fervor que a ambos nos prostra agora. Quero-te mais, talvez, do que te quis outrora. É, calado, esperei. Olhei-te. Um gesto lento moveu as tuas mãos, mas, como um pensamento recíproco, inclinei a fronte. Humildemente. Sorri. Beijei-as longamente, docemente. E esquecemos, sem nada ver, os outros pares, que nos olhavam, mas com olhos singulares, que são os olhos dos espectros do passado, das sombras pálidas que voltam do passado, e erram, sob o fulgor do meu olhar tristonho, pelos grandes salões fantásticos do sonho. Parte V. Vaga, do fundo de ouro e cinza de uma vaga paisagem onde a sombra azul da tarde vaga, onde ajoelha o silêncio e ora a melancolia, tendo as mãos de Madonna um lírio de agonia. Porque me apareceste, entre os ciprestes, grave e doce, a tarde, além, morria como uma ave, como um verso de amor que apenas se murmura, um desejo de morto, uma dolência obscura. Um tremor de paixão palpitava por tudo. Dir-se-ia que a tristeza, em torno, era um veludo, feito para vestir de sombra a alma sofrente. Vinhas, como Beatriz do grande poema ardente, dos tercetos de bronze e das rimas de sangue. Mas era ainda mais branca a tua forma exangue, mais celestial a fronte e o olhar mais pensativo. Uma harmonia de harpa, um hino fugitivo. Parecia ritmar-te a música do passo. Severo, vagaroso e brando, quase laço. Verdes eternamente, as folhas de loureiro falavam sobre a glória eterna, e um derradeiro raio de sol fazia outonal o caminho, onde arrastavas a dalmática de linho. Lentamente, como uma ponto enorme folha morta. Porque tardou a noite, a grande noite absorta, a unir-se ao pálido esplendor da tua imagem maravilhosa. Porque a dor dessa paisagem, melancólica e linda, ao fundo do passado, não lançaste a água azul da noite o teu diadema. E tu, dás. Porque, pelo amor olvidado, pela recordação entre todas suprema, não lançaste a água azul da noite o teu diadema. Que tecerão as mãos do meu mais belo poema, com as rosas de sombra e sonho do passado. Quando, ao primeiro engano do passado, calei, sorrindo, o último adeus cruel. Mal reflete que o teu perfil amado
Como sonhara Dante Gabriel Rossetti, sob o encanto de um vergel divino, ao meu olhar retornaria. Ora, ao jardim desta melancolia. Vênus, de novo, colher a eterna flor. Nada me dás, porém, de igual valia. E do que é teu só tenho o meu amor. Guardei, sereno, o coração armado contra a tua lembrança, de um laudel. Vaidade. Vi-ó, em breve, ensanguentado. Como o daquele antigo menestrel. Que uma rainha, a quem, por um rondel, falara em vão do doce mal, feria. Velas, agora, a lânguida agonia dessa olvidada e solitária dor. Dei-te o meu sangue que por ti fulgia. E do que é teu só tenho o meu amor. Ouviste, assim, o canto apaixonado sobre o alaúde místico e fiel, que emudecera, um dia, abandonado das tuas mãos de que se exila o anel, mas que voltou, sob o estelar do céu, da merencória noite fugidia, que voltou a cantar, como devia, sem lágrimas, sem queixa e sem rancor. Dei-te a minha alma que por ti sofria. E do que é teu só tenho o meu amor. Envoei. Dona do meu desejo, estranha e fria. Não é minha, talvez, essa alegria que tiveste de um mágico esplendor. Nem bate a minha auréola que irradia. E do que é teu só tenho o meu amor. Porque, depois de tanto ardor, de tanto sonho, depois de tanta solidão, fezes com que se vale o meu olhar tristonho, cheio de angústia e de paixão. Porque buscas, de novo, entristecer-me a face, como se nada houvesse em mim, que esperasse por ti, que só por ti sonhasse, e que por ti sofresse, enfim. Sou, por acaso, o insone exilado da sorte, o doloroso desertor da alegria, o valete amoroso da morte, o enfermo exânime do amor. Ou és tu por acaso, a insensível Sibila, que, em vão, o peregrino exul interrogou, a sombra esplêndida, que oscila de um mistério feito de azul. Seremos sempre assim. Que sombrio ditame sobre a minha alma ainda fiel. Ordena que eu te queira e te procure e te ame. A ti que és pálida e cruel. Obriga-me a sorrir quando o teu gesto frio, súbito, gela a minha voz. Dá-me o desejo de morrer quando sorriu. E a noite desce sobre nós. Quero-te assim, porém. É justo o meu tormento. Faze-me sempre, assim sofrer. E eu morrerei por ti, sorrindo ao sofrimento. Se um dia, enfim, o amor morrer. Uma carta de amor fala melhor que um lábio. Depois, não pode ter a sombra de ressábio. Foge o ressentimento e cada frase é lenta. Como um gesto que, mal pousando, as asas tenta. Como um gesto à distância, adeus sem lenços, feito. Uma carta, afinal, pode apertar-se ao peito. Põe esta, que te escrevo, à tua cabeceira. Desde que te amo, que te quero, se a primeira não é, não por certo a última que te envio. Beija-a, aquece-a, que o inverno anda lá fora e o frio gela. Cada palavra é como um beijo e treme. Sonambulando, o vento assusta as rosas. Geme. Lá fora, a alma dos velhos parques, soluçando. Penso que, a esta hora, estás sorrindo e estás sonhando.
Sonha também, a um canto, o piano abandonado. Vaga sobre o marfim dolente do teclado, onde um murmúrio de saudade se quebranta, como a recordação das tuas mãos de santa, das tuas doces mãos que de um adeus divino lembram ainda o longínquo aceno peregrino, conservam ainda o encanto adolorado e doce. Lê, sem vaidade, o que aqui lês, como se fosse outra criatura a quem, distante e triste, escrevo. Guarda esta carta, após, como se guarda um trevo. Dentro de um livro, mas de um livro doce e triste. Como o meu coração, como ainda não existe. Como um dia o farei, enfermo de alma e de arte. Um livro trêmulo e lilás, só por louvar-te. Sem outra ideia de beleza além da tua. Guarda-o contigo. Névoa trêmula de lua. Enquanto escrevo, uma secreta claridade invade a minha alcova. Ó, lúcida saudade! Sobre o meu coração ao seu mortal reclamo. Desejos de falar-te e de dizer que te amo. Que te quero. Desmaia a noite erma e dolente. Que te quero, mas loucamente, loucamente. Não tarda ela a nascer. Da minha dor obscura. Tu nada sabes. Sabe, ó, apenas, a tortura do meu calado coração que ria outrora. Falo-te agora, enfim, deste tormento antigo. Que frio! Vais sabê-lo. Ou talvez não. Se, agora. Como sempre e apesar do que imagino e digo. Inútil, esta carta há de ficar comigo. Interiores à luz das lâmpadas. De quando em quando, apraz-me contemplar-vos, caminhando. Janelas, ao anoitecer, iluminadas. Olho-vos com inveja, ao longo das calçadas. Quando agoniza o outono e quando, lento, o frio faz do desejo um doce e mórbido arrepio. Olho-vos longamente e, às vezes, paro e sonho. Por trás daquele história anda um perfil risonho. Noiva alegre que espera o alegre enamorado. Paixões que vão gemer, morrer sobre um teclado. Início de serões. Insônias vãs de estudo. Olhares espetrais, de um sofrimento mudo. Por trás dos vidros, melancólicos, sorrindo. Ó, o gesto que fez sofrer o meu desejo. O doce adeus das tuas mãos, como um arpejo. Solto, como um acorde interrompido e vago. Ou como, sobre a turva inquietação de um lago. Um silêncio de lua. Inútil nostalgia. Se eu pudesse beijar as tuas mãos. Sombria. Lá fora, a noite punge os desgraçados. Quanto desespero! Há, por tudo, uma coral de pranto. Noites de inverno. Vou dizer-te o meu segredo. Por que enluvaste as tuas mãos? Falo-te a medo. Baixo, ante o teu olhar, o meu olhar absorto. Sou como um doce irmão que tu julgaste morto. Sinto-me ao pé de ti como se, acaso, fosse um esquecido irmão que o gesto alegre e doce das tuas mãos arranca ao seu longínquo exílio. Quebra, de quando em quando, o sensitivo idílio. Uma frase que a voz começa e logo cala. Que silêncio, com todo este rumor da sala. Sinto o teu grande olhar que, sobre mim pousado, narra o que me não diz o teu lábio calado. O que o teu doce coração guarda consigo.
O silêncio que foi o meu amor antigo. A minha angústia, o meu passado, o meu delírio. Fiquem as tuas mãos à flor do meu martírio. Como dois votos de doçura e de brancura. Sobre a minha ilusão, sobre a minha loucura. Ó, o gesto que fez sofrer o meu desejo. O doce adeus das tuas mãos, como um arpejo. Solto, como um acorde interrompido e vago. Ou como, sobre a turva inquietação de um lago. Um silêncio de lua. Inútil nostalgia. Se eu pudesse beijar as tuas mãos. Sombria. Lá fora, a noite punge os desgraçados. Quanto desespero! Há, por tudo, um concerto de pranto. Noites de inverno. Vou dizer-te o meu segredo. Por que enluvaste as tuas mãos? Falo-te a medo. Baixo, ante o teu olhar, o meu olhar absorto. Sou como um doce irmão que tu julgaste morto. Sobre ti que sorris, a sombra, às vezes, desce. Um melancólico disfarce. Quando te sinto assim, perdido o olhar, parece que as tuas mãos vão desfolhar-se. Desfolhar-se, ao abrir o livro ainda fechado. Que há de contar a hora nupcial do teu beijo supremo e, a um gesto do passado. Todo o meu sonho passional. Vão desfolhar-se como essas rosas de outono. De elva, esquisita morbideza. Pelo ângelus que aloa a tarde do abandono. De uma agonia de beleza. Como essas rosas, de um indizível encanto. De um doloroso, humano ardor. Trêmulas de desejo e a desmaiar de pranto. Que a noite faz morrer de amor. Pelo azul matinal, com rosas de ouro, suave. Fúlgida abside azul, domo que um hino leve. Faz palpitar de sons indizíveis e colmos. Pelo azul da manhã, claro, vernal, festivo. Ouve os sinos da Páscoa, a ritmos de asas de ave. Frágeis voos de luz, telas de estolas, neve. De véus, ondulações de palmas e de célmos. Brilhos alvos do olhar de um anjo pensativo. Pelo azul matinal, com rosas de ouro, suave. Da terra abrindo em flor, maravilhosa e calma. Sobem mãos a rezar pelas almas sem nome. Pelas almas sem sol que um sonho vão tortura. Ó tu que engrinaldaste a fronte ao meu martírio. Quando a palma futura a insônia da minha alma. Da minha alma que a noite implacável consome. Trarás, colhida a paz de sombra e de brancura. Da terra onde delira a exaltação de um lírio. Da terra abrindo em flor, maravilhosa e calma. Pelo azul matinal da Páscoa do passado. Tornam ainda a cantar da infância os sinos de ouro. Glória in excelsis. Glória a todo o poeta obscuro. Glória a toda a tristeza e a toda a dor sonora. Glória ao desejo morto e ao sonho mal sonhado. Glória. Fuja a tua alma à flor de um sonho louro. Para, através de um céu divinamente puro, ouvir a ingênua voz dos meus sinos de outrora. Pelo azul matinal da Páscoa do passado. Primeiros frios. Doce, indizível encanto. Crepúsculos de outono. Um mórbido quebranto. Magnetiza, adormece a alma que se intimida. Dir-se-ia que, hoje, a morte andou beijando a vida. Dir-se-ia que, através das árvores, solução. Órgãos. Ou que, sobre roseiras, se debruçam. Manhas, de um verde olhar nostálgico.
dir-se-ia que o amor é sonho, febre, ardor, melancolia, silêncio, desespero. E a tarde é como um sono divino que, a um torpor de mágico abandono, sobre os jardins estende o seu delírio vago. Sente-se como um voo à flor de um grande lago. E a serena amargura é maior e mais doce, quando a noite, sombria e azul como se fosse, acaso o inverno, gela o seu fulgor sereno. Penso que há pelo espaço um longo adeus, o aceno de um lenço, o último abraço, o olhar ainda sorrindo de alguém que parte, um choro imenso, e tudo é findo. Oh, a tristeza inexprimível e secreta, e solitária, mas que eu amo e que me inquieta, desta agonia esparsa, e os bruscos arrepios, les sanglots los, e o teu olhar, primeiros frios, e as folhas mortas do passado, e alguém que chora, como perdido, e a alma que em vão te quer, agora, e o teu amor que lembra um pouco o desconforto deste outonal langor. Sigo, enervado e absorto, sem rumo, sob a noite, e penso em ti, sofrendo. De lua em lua, vão-se as luzes acendendo. Fulvo esplendor. Sorrindo o luxo, que desperta. Voa para o prazer. Busco a mudez deserta de um passeio. E o teu nome aos lábios, passo a passo. Imagino que vais comigo, pelo braço do meu leito de enfermo, às vezes, imagino que ouves, a te chamar, enfim, o meu destino. Solitário. Tu vens, como sorrindo a um sonho. Inclinas sobre mim o teu perfil risonho. Falas e a tua voz, como um sussurro, a medo, feito para a carícia ardente do segredo, enlaça o meu tormento. Ouço-te, palpitante. Dais as coisas de irmã que fosse, há um tempo, amante. Falas e já não sofro. É, pela alcova triste. Somente a tua voz, como um silêncio, existe. Vai-se o ocaso. Não tarda a noite escura e enorme. Que sono, meu amor. E ouço-te, dorme. Dorme. Se a noite de Natal, serena e pura, tem o esplendor sagrado de um altar. Porque, hoje, o céu, de uma tristeza obscura, quase estrelas não tem e a luz do luar vela através da névoa. Que tortura! Fere, hoje, a vida de uma antiga dor. Que mal fez, hoje, o amor ao meu destino. Que apenas sofro ao recordar o amor. Qualquer causa de vago e de divino, de amargo e triste, sobre mim desceu. Ouço, como ao rumor de um desatino, falar-me a voz que sonha ao lábio teu. Falar-me a doce voz de estranho encanto, que mais ninguém possui, a doce voz, que tem, agora, uma expressão de canto. Uma expressão quase infantil após. E tem, por vezes, a expressão do pranto. Ouço-te a voz, busco-te em vão. Sorri. Folga a meu lado a multidão passando. Mas eu, que sofro, lembro-me de ti. E pela turba sigo, delirando. Tu, que farás a esta hora? Longe assim. Dói-me a tua lembrança como quando, frio, se afasta o teu olhar de mim. Negra, a sombra amortalha a tua casa. Ninguém. Lá dentro, apenas a ilusão
de que o teu leito, que a vigília abrasa, não te sente bater o coração. Vaga, entretanto, como voa uma asa, pela noite que finda, erma e sutil. Uma saudade triste, que se parece com o teu perfil. Vou pela noite, e lembro-me. Sorriste? Acaso ou não? Ou, deste mesmo mal, sofrendo, a mesma solidão sentiste? Foi, com certeza, alegre o teu Natal. E o meu Natal foi, afinal, bem triste. Queres saber do martírio que o coração me atormenta? Um vago, um doce delírio. Uma febre estranha e lenta, como um rainúnculo, abrindo. E a sede é tanta. Que pena! Sofre, mas eis que, sorrindo, falas. E a febre serena aquece-se a alcova fria. É, ouvindo-te, o abandonado sente voltar-lhe a alegria que encheu de sol o passado. E assim, de lágrimas ermo, sorrindo e calmo, parece um pobre pequeno enfermo, que a tua voz adormece. Vem a noite. É, com ela, o silêncio e a saudade, que veste o coração de cinza e de lilás, sobre a minha alma abrindo a ardente claridade do sonho que ilumina a ampla e sidérrea paz. Sonho do que sofri, pela felicidade, pela vida e, talvez, pelo esplendor fugaz da beleza que aureola a tua mocidade. E hoje é, supremo, o dom que o teu amor me faz. Que insônia de paixões via pela noite afora. Saudade. Foi, contudo, o encanto amargurado. E nem sempre sorriu alguém ao pé de mim. Nem sempre. Mas que importa o sofrimento, agora? Que importa a mágoa toda? E o engano do passado? Ser feliz, afinal, é ter sofrido assim. Final. Como alguém que colhesse um doloroso lírio, florido à sombra azul de algum jardim claustral. Do meu sonho de amor, a um súbito delírio. Deite-te a aspirar, ó noite, a grande flor nupcial. Mal magnífico, insônia estática, martírio. Tudo que a alma sofreu de sobrenatural. Tu, só tu, noite insone, à luz de um velho círio. Has de entender, talvez por um mistério ideal. Noite, que és a Beatriz que inspira e que seduz. A ti suba o perfume, alucinante e forte, da flor que, às minhas mãos, esplêndida reluz. É tua a febre ardente em que me torturei. Tu me cinges de sombra e a sombra é quase a morte. Noite divina e triste, a ti tudo que amei.